A mãe foi atropelada. Lá de cima? Lá de cima. Eu digo que tá em cima um pouquinho, mas é pro almoço. Se você for almoço, se aguarda pra passar tudo por isso. Tá vendo? Eles têm que ser alimentados. Pô, que montoeira, cara. Ah, mas tá. Ah, tá. É que o gambá ele é um marsupial, né? Ah, então ele toca, né, sabor, cara? Aham. Fica assim como boa, o canguru e tal. Entendi. Tem que checar o marsupio. É a mesma coisa, é? Isso, né? Ela tá morta, cara. Pô, e eles têm que ser tratados de uma hora, cara, senão eles vão morrer rapidinho. Deus.